E aí pessoal, bom dia, beleza? Estamos aqui de volta. E aí pessoal, ó, com a carreta já pintada, do jeito, preparada já para a lavoura. Já vai começar a colheita da soja de 2019 na Fazenda Sorriso, com a galera lá, beleza? Vou mostrar a carreta aí como fica para vocês. Agora eu vou tirar os adesivos.